Vamos lá, pessoal. Vamos mais uma sessão de comentários da semana. Primeiro eu vou explicar. Eu sou o mestre Paulo Albuquerque e essa é a Júlia 30. ótimo. Agora não demorou, né? Que da outra vez você demorou. Quem sou eu? Por que você está de óculos escuros? Por causa da claridade, eu Ah, não tá. quis. Mostra aí que eu não te dei porrada. Não, gente, eu não quis botar, pintar o olho, tá um calor Tá danado. bom. Não É porque aqui quero. não pode ligar ventilador nem nada quando está filmando, senão entra no som. Tenho muita experiência com isso, não. Então, vamos lá, pessoal. O objetivo E tem um desse... monte de youtuber aí que faz live de óculos escuros, eu acho mó barato. Eu Ah, também você acha quero, maneiro, né? acho Mulher é foda, velho. Então, vamos lá. Seguinte. Tô aqui com camiseta mesmo, não tem esse negócio, não. Vamos lá. Qual o objetivo do comentário da semana? É não fazer os comentários que todo mundo está fazendo, apesar de eu botar os links que eu vou sugerir para vocês darem uma olhada para entenderem melhor as situações que a gente está fazendo. Mas eu vou dar uma perspectiva do combato, tá? Que é o que vocês praticam, têm interesse em praticar, de cultura de segurança, de ciência de proteção ou de combate mesmo. Só que eu não gosto de ficar falando de luta, MMA aqui, porque tem mulher, né? Acho que não tem nada a ver. Então ela vai dar o contraponto dela aqui. Hoje então, essa é a segunda vez que eu estou gravando, que ela teve um chilique aqui, falei um negócio. Claro. Porra, conta advogado, ela ficou puta da vida aí, então tá bom, vamos lá, vamos refazer de uma forma mais suave. Primeiro, o assunto da semana, evidente, é Rússia, Ucrânia, Terceira Guerra Mundial e tudo. Eu vou botar um monte de palavras aqui para vocês pesquisarem: Holodomor, comunismo, Stalin, tudo isso que aconteceu entre a Rússia e a Ucrânia, que vocês vão ver em outros canais de uma forma muito melhor, e a gente vai dar o nosso contraponto agora. Primeiro, eu vou mostrar para vocês aqui algumas coisas de leitura corporal que já mostram o que ia acontecer. Observa isso. Aqui você tem três pessoas, né? Que é um cara e duas mulheres com a perninha junta. Estão vendo isso? Com a perninha junta. Dois caras que são um daqueles mesmo com a perninha junta. Dois líderes mundiais com a perna aberta. Tá? Dois líderes mundiais, sendo que um deles está com o pé em cima da mesa do outro, na casa do outro. Um olhando o outro de uma forma com ternura, né? Que até o pessoal, o meme internacional aí, estão botando os caras de outro jeito. E agora observa, olha o aperto de mão, de novo. Olha o aperto de mão, puxa, ó. Perceberam isso? Então, olha só, né? Eu não estou falando de homem e mulher, não estou falando de homossexual e transexual, não é disso. Estou falando de masculinidade. Que nem no todo mundo que pratica arte marcial tem aquele símbolo do yin e yang, né? Masculino, feminino, noite, dia, rígido, flexível, né? Certo? E isso existe também na perspectiva do combate de qualquer coisa, óbvio. Então, por exemplo, caras que sentam com a perna junta, que passaram muito tempo com mulher, começando a imitar a mulher, porque é um desconforto absurdo, né? O testículo ficar pressionado. Acho que vocês, graças, sorte de vocês que vocês não sabem se é ruim. Aliás, até vejo, né? Mulher reclamando que o cara abre a perna no metrô e tal, mas é porque é desconfortável, cara. Entendeu? Às vezes as mulheres não entendem isso. E aí você vai reparar, o cara botando o pé em cima da mesa do outro, ele está impondo uma situação. Segunda, ou depois, você vê o jeito que o cara olha. Uma coisa é o jeito que o cara olha assim, meu camarada e tal, papapá, outra olha com ternura. Então, detalhes que você pode voltar no vídeo e você vê nessas imagens. O lance de apertar a mão, aqui você está aberto, o cara está se entregando aberto, se entregando não, entregando tua amizade com o cara. Aqui é neutro, aqui você está querendo esconder alguma coisa. Quando você puxa, ó, tô aberto e puxa, você mostra, ó, eu tô com você, mas se tiver alguma coisa, eu tenho força para te puxar. Então você tem uma leitura corporal aí. Daí, então vocês tiraram um líder, que era o Trump, que era um líder forte, que segurava o pepino, botaram um velho decrépito. Não foi o brasileiro que votou, e então você vê que foi uma escolha muito idiota do americano, tá aí criando uma série de problemas. Bom, aí você está criando um problema porque você tem duas forças fortíssimas, né, do mundo, o resto é muito menos fraco, mais fraco, e você tinha nos anos 90, você tinha a Ucrânia que ainda tinha resto das coisas nucleares. Não vou falar sobre isso, mas vou botar os links para vocês darem uma olhada.
Okay? Agora a gente está falando sobre força. Força não é só física, é psicológica, como é que você pressiona, coragem. Por exemplo, porra, esse cara tem coragem de puxar meu braço, ele tem coragem de me enfrentar. Entendeu? E tudo isso está sendo passado ali em segundos. Né? Você tem alguma coisa para falar sobre isso? Não, estou entendendo. Segunda coisa, alguns meses atrás eu botei um vídeo sobre a verdadeira lei da humanidade. Tá? A verdadeira lei é a força. Ponto. Acabou. Não adianta, por exemplo, você discutir sobre Ucrânia e Rússia, eu, você e ela, Israel e Palestina, ou sobre aborto. Por quê? Não interessa a minha opinião, a opinião dela, a sua opinião, a opinião do outro, sobre Israel e Palestina. Vai poder fazer o que quer quem tiver mais força. Bom. Sobre Ucrânia e Rússia. Vai fazer o que quer fazer, porque a Rússia tem mais força. Terceiro, você é aborto. Eu posso ser contra, outra pessoa ser a favor do aborto, mas não interessa. A mãe vai poder assassinar o filho dela. Afinal, está dentro do corpo dela, vai ser assassinado do jeito que ela quer. Ela tem mais força. O que existe é o seguinte, bons e maus advogados, bons e maus juízes, então você está na mão de outras pessoas. Tá? A noção que moral é uma coisa que muda de local e tempo, então isso atrapalha. Existem, por isso que eu digo, sempre escolha bons advogados que têm uma experiência perfeita na área. Não é porque é amigo do teu amigo, primo do teu primo, porque ele é o cara que vai te dar chance de sucesso, senão você está lascado. A lei só existe depois do que a coisa aconteceu, tá? Antes não adianta. Então vou contar uma história pessoal, mas que ela resume toda essa filosofia. Eu odeio a ideia de sindicato, disso, porque eles fogem do que o sindicato fazia no início do outro século, que era realmente uma coisa importante. Hoje é um monte de cara querendo se dar bem, em cima de uns trabalhadores e tem que ficar pagando. Isso eu acho totalmente errado. Quando eu trabalhava na Petrobras, no modelo de sistema que nós contratávamos, tinha um sindicalista na porta, não vou falar o nome dele, e aí ele ficava panfletando e tudo, querendo que eu pegasse o panfleto. Cara, não vou pegar a porta. E aí eu passei, né? Ele falou, oi, camarada, passa aí o cartão aí pra mim, não sei o quê. Eu vou passar, cara, acabou. Pá, pá, pá. Aí ele ficou chateado, eu falei, cara, não vou passar, não me mete nisso, não sei o quê. Tá bom. Eu ainda falei assim, eu sou contratado. Ele, não, contratado é uma dessa empresa. Aí começou a fala, falei, cara, não gosto desse assunto, não tenho nada a ver com isso, eu tô subindo, tchau. Todo dia que o cara me via, ele ficava em cima de mim, me azucrinando. Tava dentro do elevador, a minha chefe, só eu e ela e ele, porque aí não tinha problema. Eu falei, bicho, olha só, eu já te falei várias vezes, se você vier com os números, eu vou te arregaçar. Aí ele, não, mas eu vou reclamar no setor tal, vou reclamar no setor tal, vou reclamar no setor tal. Aí eu falei, e aí? E aí eu falei, sim. E aí já foi. Aí, como assim já foi? Eu já te arrebentei, cara. Você só vai reclamar depois, né? Essa era a ideia. Ah, tá, então. Aí ele desistiu, acabou a história. Então, por quê? Tudo isso só vem depois. O que vai te ajudar, que é um bom advogado, você dá sorte, porque você precisa de sorte, de pegar um juiz realmente justo. Porque a ideia do juiz não é ser um cara só técnico. Então, é um cara que deveria estudar filosofia, até religião, como diz o Christian Totti, amigo meu. Como é que o cara pode julgar a vida dos outros sendo só uma coisa técnica? Então é muito complicado, entendeu? No mundo de hoje, então sempre, sempre será o cara mais forte contra o cara mais fraco. Essas opiniões todas não contam. E o que você falou aquela hora mesmo, na outra tentativa, foi... De quê? Que as pessoas ficam... Tá todo mundo se mobilizando, né? Mostrando a sua opinião, os contras, os favores. Aqui não é, o objetivo não é esse. Mas aí a gente se depara com o pessoal cantando em Imagine, não é? Imagine, na praça, sei lá onde, Central Park, nem sei onde que eles estão cantando. E lá, não sei o quê. Ah, para protestar contra a guerra. Ah, legal, né? Sei lá, cantar, mas gente... Não adianta, isso não é um tipo de protesto. Aliás, isso é um tipo de protesto que não leva absolutamente nada, entendeu? Senão, sei lá, o pessoal é lá, eles cantam em média, tem aqui a gente ia pro sambódromo, todo mundo sambando, e ó, estamos protestando contra a guerra. Mas... A gente está no carnaval, faz um carnaval protesto. Gente, estou com uma saudade de sambódromo que não... Bom, enfim. Aí, não leva nada, entendeu? Eu acho que se você quer protestar, se você quer se manifestar,
alguma coisa tem que ser feita para aquilo dar certo. Porque, por exemplo, o Putin, vocês estão cantando aí, pô, legal. Legal. Tem fulano, moço, só desafinou, não dá, assim, eu não posso, você não vai me convencer desafinando? Não, absolutamente nada. Bom, vamos lá. Dentro das palavras que você tem que pesquisar, 2014, Rússia e Ucrânia, fosse opiniões. Bom, desarmamento, né? Cara, vocês vão ver nesses textos e vídeos todos, quem não sabe ainda, que a Ucrânia entregou os últimos armamentos nucleares que eles tinham para a Rússia em troca de proteção. O que significa isso? Mostrou mais uma vez, porque a estratégia é uma coisa geral. A pior estratégia que é possível é você entregar arma para outra pessoa. Principalmente um cara que pode ser seu inimigo potencial no futuro. Ah, mas ele fez um pacto. Meu, quem é que vai obrigar um país a fazer qualquer coisa? Nada. Só o medo e a força que fazem isso. Por isso que eu sempre falo, Enéas tinha razão. Temos que ter uma bomba atômica. Porque os caras não entram, ficam entrando na nossa casa aqui, a gente cheia de água. Você não vê esses palhacinhos aí, ficar falando, a Amazônia é do mundo, não sei o quê. Olha só, o que pode impedir esses caras entrarem é a gente ter um projeto nuclear. Bom, aí não vai ter Rússia, não vai ter nada, porque você cria equivalência de força. Isso vale para qualquer conceito de segurança. Por exemplo, as pessoas entendem desarmamento de uma forma muito errada. Quem vai virar floresta não é isso. Quanto mais armas o cidadão tem, menos o bandido tem coragem de entrar na casa dele. Tá? Isso é uma estatística, são números. Não sou eu que estou falando isso. Não é uma opinião, é um fato. Entendeu? E se você parar para pensar direito, você pensar assim, poxa, se eu fosse bandido, eu teria todo mundo armado e todo mundo desarmado. Ou seja, quando você entrega as suas armas, você está fazendo exatamente o que o bandido quer. Entendeu? E você confiar no Estado, esquece. Dentro da filosofia do combate, a última linha de defesa é... Para com isso, pelo amor de Deus, que humanismo. A última linha de defesa é você. É ela que protege você e a tua família. Entendeu? Ah, poxa, mas você está falando mal contra a polícia? Não, eu respeito pra caramba a polícia. 30% dos meus alunos são policiais, mas eles não vão chegar na hora que tiver um problema. Bom, e todos, sem exceção, totalitaristas, todos, tá? Todos, eles desarmam a população antes. Agora a gente vê um país inteiro sendo tirado bomba nuclear, entregando e se ferrando por causa disso. Não vamos achar que vai ser diferente uma próxima vez. Isso é falta de estudo de história. Entendeu? Minha história não é para evitar cometer os erros? Então tá aí. Bom, a população lá está aprendendo a fazer coquetel Molotov, mas eu recebi um vídeo ontem à noite de um cara lá sendo entrevistado e o fuzil dele não estava nem com o carregador, outro cara entrega por baixo. Uma parada ridícula. Eu falei assim, a população não está preparada para isso. Respeito a hombridade e masculinidade do presidente lá de Kiev, o cara judeu, tudo certo, correto e tal, porém, ele não tem força para o Putin. Acabou. Você não pode comparar um cara que era humorista, um cara que fez stand-up e tal, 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 tal. Tem esse tipo de vida com um cara que é terceiro dan de judô, que é agente da KGB, deve ter matado gente, deve ter feito um monte de gente, e o cara só vive para mãe Rússia, pátria Rússia, pá, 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 cantar, ele tem aquela visão. Não adianta. O cara vai passar por cima, tem mais armamento, tem mais força, força aqui e tal. Vamos fazer uma sanção, vamos impedir o que nem fizeram ontem, cortaram as contas SWIFT dos cidadãos. Beleza. Ele está preparado para isso, ele está sendo preparado há mais de uma década. Entendeu? Ele está preparado, tem dinheiro parado, tem dinheiro aquilo, para poder continuar a guerra. Esse é o ponto, tá? Você tem alguma coisa para falar? Não. Não, né? Porque isso é um assunto meio pouco... Não, né? Disso, não. Semana... Bom, Stalin assumiu o poder em 27, e ele botou um plano comunista de eliminar a propriedade privada e começou ali pela Ucrânia. Então, vocês veem que é a mesma mentalidade, apesar de nos tempos atuais. O outro assunto que a gente ia falar essa semana, que foge um pouco disso, era do professor semana passada, que a gente não falou, que era o cara que era sobre assalto, né? Não, como é que era o negócio? Ele disse na aula que o bandido estava trabalhando, que ser bandido é uma profissão. Eu digo uma coisa, meu anjo da guarda é um cara assim, legal, porque se eu tenho um filho que chega em casa e fala, mãe, olha só, aconteceu isso, eu não sei o que eu fazer com esse professor. Eu, no mínimo,
ia entrar no, na aula dele, quer dizer, dá licença aí. Eu falei, ó, esse cara é doido, tá? Tá aqui, assalto, bandido, isso tudo não é profissão. Profissão é a minha, que tô aqui, não como advogada, mas como mãe. A desse pateta, é, porque o cara profissão. É um... Né? Agora que pegou, mãe é profissão? Claro, a gente é mãe 24 horas por dia, tem carteira assinada de mãe. Mãe é profissão também, que afinal é mãe, de pô. Contas, quando a coisa acontece, mãe vai lá e resolve. Não, mãe é profissão. Aí, o pateta do professor, que o cara é um imbecil, e aí o cara tá falando ali. Aí o menino ainda fala assim, mas professor, se o senhor tem um carro, e aí o cara rouba. Não, mas ele tá trabalhando. Gente, que é isso? Onde é que a gente tá? Onde é que a gente tá largando os filhos da gente? Sabe? Vocês aí que são pais, são mães, gente, conversa com essa garotada. Mostra que olha só, o antigamente no meu tempo, a gente fala, pô, o professor falou, né? Ele como mestre, né? Pô, meu mestre e tal. A gente tinha um respeito, escutava o que os caras falavam, pô, ele tá... Mas um cara desse, ele não pode ter respeito por ninguém. A gente não pode ter respeito por ele, porque ele não tem respeito por ninguém. Ele não tem respeito pelos alunos, ele não tem respeito pelo colégio, ele não tem respeito pela profissão dele. Entendeu? Então isso é um absurdo. É vergonhoso hoje a gente ter professores ou pessoas que se tem o título de professor fazer uma patetada dessa. Entendeu? Eu, graças a Deus, eu não tenho filho pequeno, gente. Porque, olha, eu já tinha... batido na metade do corpo docente, né? É docente. Na metade do corpo docente. Eu fiz isso por muito menos, eu já fiz coisa por muito menos. Imagina o cara dizer uma besteira dessa. Não, ó, decididamente, a gente tem que ficar atento. Criança menorzinha, maiorzinha, tem que ficar atento, porque eles dão sinais, eles vão falar alguma coisa em casa. E a gente tem que, no colégio, olha, eu sempre trabalhei, eu sei que tem as mães, hoje em dia todo mundo trabalha, pai, mãe, mas gente, não pode deixar passar. Quem educa filho somos nós, não é a escola. A escola tá lá para ensinar, para mostrar um monte de coisa, para dizer que o valor do pico, eu até hoje esqueci também. Que enfim, é útil, tá? É útil. Ah, muito, realmente na minha profissão útil, eu vou botar um pi desse tamanho na cabeça. Entendeu? Ele está lá para ensinar você, até que sejam coisas que são desnecessárias. Mas ele não está lá para educar o seu filho. Então, gente, esse papel é nosso. A gente não pode entregar esse papel para outra pessoa que não sejamos nós mesmas. E aí a gente tem que ver o que esses imbecis, esses patetas estão mostrando para os filhos da gente. Me irritei. Estou vendo. Tomara que essa não passe na minha frente. Olha só, eu, claro que ela também, né? A gente tem bastante opinião sobre isso, sabe que a maioria dos professores é correta. O problema é que você basta claro. Um cara ruim, porque o cara vai ficar horas por semana, mais tempo do que os pais. Uma maçã besteira. Podre contra a mina, todo sexto. Turmas de 30, 40, 50 alunos. E aí eu acabei pesquisando, né? Os professores, acabei achando vários outros falando opiniões políticas. Não é porque a opinião é contra a minha opinião ou a favor da minha opinião. Professor não tem que falar de política, ele não tem que induzir a criança a isso. O meu filho teve isso, o professor só fala de fulano e tal. Beleza, né? Porque meu filho morava no Brasil. Eu cheguei e fui lá no colégio fazer uma reclamação, falou, o professor parou de falar. Ponto, acabou. O senhor tem que levar um pito sobre isso. Não é para falar de religião também, só se fosse professor de religião, porque é uma coisa pessoal. Entendeu? O professor tem que ensinar a matéria que ele se propõe a ensinar. Porque cada vez esse menos, né? Porque o nosso índice foi lá para baixo. Ou então deixar claro, essa é a minha opinião, eu não estou fazendo a cabeça de vocês. Porque às vezes o aluno pergunta alguma coisa, né? Sim, mas não deveria nem assim responder. Gente, olha, todo mundo fala de direito, né? Ah, porque a faculdade de direito... Eu, quando estudei direito... Já tem muito tempo isso. Tem não. Bom, enfim. Foi ontem. Eu, quando estudei direito, não vou nem falar o número da minha OAB, que dá vergonha. A gente não tinha isso, não. Eu estudei na Cândido Mendes, não tinha esse negócio de professor fazer apologias, coisas não. E foi uma época em que tinha havido aquele atentado na OAB e, por coincidência, o filho da secretária que faleceu foi meu professor. A gente nunca ouviu o Felipe.
falar nada. Ele nunca se manifestou. Às vezes a gente falava alguma coisa, ele falava e desconversava. Quer dizer, ali ele podia fazer um palanque político, né? Nunca. Então, hoje eu acho que a coisa, sabe, ficou... perderam as rédeas das coisas. E isso numa faculdade. Agora, na escola normal, pode acontecer isso. 20 minutos, a gente já está falando muito. Ah, então tá, tchau. Pessoal, até a próxima semana aí, para não encher o saco de ninguém. Valeu, Combato Brasil.